Bom, rapaziada, quem acompanha minha live aí sabe que eu não fiz live ontem, né? Que eu saí com minha mulher, com minha mãe. Aí um parabéns atrasado aí a todas as mulheres que assistem esse canal. Ontem foi o dia de vocês e eu saí com minha mulher, com minha mãe. E hoje, como eu não faço final de semana, mas hoje eu vou compensar a live, eu vou fazer a live por volta ali das 17, 18 horas. Eu vou estar abrindo live, tá? Link tá na descrição, beleza? Então, deixa aquele likezinho aí e bora pra gameplay. Mas é caro. Isso, ele mesmo. Parece muito comido. Amido? De milho? Sim. Um dia eu tava jogando Gart que o negócio era amido de milho, eu dei o milho. Sabe o que era amido de milho? Boa. Isso que eu Oh, essa skin é muito Isso é bonita, olha ranked, isso, né? cara. Calma aí, deixa eu ficar parado. Não. Vou botar aqui não. Olha, Yata, agora quero ver, mas agora vou até Vamos ver mostrar aqui. pra ele. Vamos Mano, ver essa se o cara vai entrar em skin, cara, olha choque. isso. Olha só, Yato, presta atenção. Olha isso, Como deixar seus aliados de time em choque. Vim com o Otávio enterrado. Nil! Cara, perguntou se é ranked, nem fudeu. Se fosse ranked, Deixa eu eu particular aí, pegava todo mundo um tá vendo aí. campeão Pô, que da que hora. eu jogo. É, já tô ligando E no nível que não chama, isso cara, até aqui. foda. Liga a bica aí. O quê? O quê? Opa, nada não, nada não. Que, ó, X1 lixo. Ô, X1 louco! lixo. Opa. Falou comigo, hein? Largo. Chamou de Só lixo, pode amigo. ter sido o Cunhaço. Vou ligar o Isso webcam é agora, hein, ranked, Tigrão. Vou ligar moleque. agora, pelo Não andar. é. Vê lá se ligou o webcam, Ziba. É Deixa eu ver, normal o game. Tô de Draven. Não sabe ler? Ler o quê? Não base ler, não base ler. Ô, louco. Ih, ó, o Rakan ali, ó. Só joga, Só velho. joga. Aí fala, eu sou novo. Tenho 12 anos só. Não sou Vai velho. ver logo, ó. Mano, eu tô com metade do espaço que eu tinha pro mouse no, na outra mesa, cara. Mano, eu nem tenho mouse, cara. Você tá reclamando? Uau. Ele jogava aquele bagulho no notebook? Eu jogava no bagulho no Ai, ai. Ele era muito bonito, né? Bate nele, faz. Bati, Yato. Cortei o pescoço dele lá, Yato. Ah, não. Eu adoro comigo. Level 2 é nosso agora, hein? Ah, nem agora não. É agora sim, Yato. Ô, oh, o cara botou o ward aqui, ó. Ô, oh, tá tudo bem? Yata, vem Yata. É, tudo bom? Ô Yata, faz alguma coisa, Yata. Mano, não dá dano nos caras, não. Não quero jogar mais, não. Eu não dou dano, tu não usou uma skill até agora. Mano, eu tô guardando, guardando mana. Mata ele, Fai. Cadê o Ignite, Yato? Não, na moral, Yato, não é possível, Yato. Não, não. Não tem como, não tem como, galera. Não Para, dá não pra tem como. jogar com o Five. Não dá pra jogar. Ah, não, que porra. Não dá pra jogar com o Five, não, mano. Não Você dá, não bardou, tem. olha isso aí, mano. Ele só pensava em apertar dois Não, botões. Fai, Flash peraí. Ignite. Tava Matava o dando aqui, cara. cara. Você não reparou, Rakan Para, errou. Ele errou o E e deu o Q no Minion. Que é isso, cara? Que mentira, mano. Não. Eu não vou falar mais nada. Eu não vou nem comprar item. Até desistir de comprar item. Vou jogar sem item esse jogo. Na moral. Mano, eu dei 73 mach... Eu tô com 47 stack. Em 3 minutos de jogo. Eu dei 70 machadas na cabeça do cara. Ele não conseguiu acertar um nada no cara. Mano, alguém quer ser meu duo? Alguém quer ser meu duo? Na humilda, sério. Eu. Yato, eu vou usar um Elixir agora, tá? Quando a gente pegar level Boa. 3, esses caras estão mortos. Usa. Já usei. Ah, Yato, pelo amor de Deus, Yato. É É muito mini, pressão, hein, Yato? pressão. Pula, Yato! Ih, flechou, Yato. Eu ia. Flechou, Yato! Flechou, Yato! Não! Vai, Five! Mata! Lixo. Não dá, Caralho, esse Yato, caramba. meu Deus, o Yato é muito louco, viado. Não dá, não vou jogar mais, não. Que tá da Fica a partida? base lá, rapidão. Só um minuto. Calma aí, 3 segundos. Não, vou jogar porque.
Mano, muito difícil jogar com esses bronzes assim de suporte, velho. Sim, nossa. Cadê o Brand, mano? Ô, três caras like aqui, hein? Na moral, aquele Brand lá, só cruz credo, mano. Tem como não. Ô, louco, que é isso? O Yato é muito bom, mano. Valeu, não, também acho. Não, tô falando sério mesmo. Você é muito. O cara tá 2/0. Você é muito corajoso. Quer botar a culpa no suporte? Você eu ficava farmando os meus. Cara, eu só quero ver. A próxima partida eu e Luan no time vai ser. Viu? Salvei, ó. Te dei mana ali. Nossa, Yato, mete essa espada no cu dele. Vai, Yato, tem um jungle aí. Boa, Yato, ganhamos ali. Acabou o jogo pra ele já. Só precisava desse item aqui, só. Ô, mano, o cara tá me batendo aqui, mano. Tu viu, né, que eu bati no Minion pra tu ganhar a vida. Isso tu não, não viu. Claro. Ô, tô dando B não, que é isso? Usou skill sem querer no Minion. Eu só queria uma mensagem de 1K. Ô, louco. Na minha conta eu queria onde também. Onde digita o código? Então, pra quem tá vendo a live aí, pra você digitar o código, você tem que... baixar o aplicativo da Steamcraft no celular. Olha o cara puxando a wave do cara lá. Baixar o aplicativo da Steamcraft no celular, tá? E... ir lá no seu menu, onde tá escrito eu, lá no seu perfil, colocar o código em convite. Sua avó, só isso. O meu foi humilde, hein? Já deu 1000 likes, que eu não vi, mas eu acho que ele deu. Uau! Mano, se olhar na minha conta agora, tem 10 mil reais lá. Só uau! Me dá 2 reais aí, então. Pra consertar o teto? Faz isso aí. Botar o cimento. Yato, você não corre atrás do cara? Você tá sem bota? Zoa. Tô manco. Por que tem um mouse aqui com o céu pra puxar? Caralho, tá furada a tua espada, na moral. Pegou no cara aí, mas sei lá, tá com algum problema aí. Valeu, tirou a pink mouse hacking, humilde. Aí sim. Quer farmar o mid ou você pode tirar uma pick? Ih, tem um TP aqui, meu Deus do céu. Cada um por si, fai. Olha o TP do cara! Ah. Deixa pra lá. Pô, vira nele, mano. Hein, mouse rato aqui. Mano, ele tá 7, Yato. A gente tá 4-5, tá? Mas o mouse rato é 6. E daí, mano? Não dá jogo não. Cara, que porra de jogo é esse? O que, que esse cara deu TP aqui, mano? Deixa eu puxar o wave, tem caô não. Tem um Grave roubando o Red lá atrás. Tem problema não. Aí. Não tô entendendo. Boa. Isso, cara. Ô, uau, tapa, cuidado aí, hein, Yato. Você pode morrer numa dessa aí, tá? Não, acho que é. Será que ele tá aqui ainda? Será? Mano, já... passou 3 wave ali e os caras não foram lá no mid pegar. Abandonaram o mid, tem ninguém lá, viado. Ele voltou lá agora. Ô, não corra assim não, calma aí. Caralho, não dá não, mano. Me empurra aí, Yato. Tamo devagar. Peguei. Pegou. O cara corre muito, o cara é bom. Boa, ah, mano, não quero mais. Tá envergado esse talo. Essa skin, tá espada essa skin aí. Aqui. É bugado esse skin aqui, é bugado. Não, ele não sabe que eu tô aqui, ó. Pode ver, ó. Viu? Só vai. Caramba, doeu. Meu machado escorregou, carai. Pronto. Por mim vai. Ah, acabou a mana. Eu digo tá, mas acabou a mana. Alô. Meu machado tá escorregando, velho. Tá lavado. Tá molhado. Alguém quer ser meu novo ADC? Eu. Ô, Yato, sai daí, Yato. Que isso, Yato? Bait, ó. O cara quer me matar agora. Quer ver? Ua, deixa pôr flash. Eu quero pegar esse gold aí também. Meu Deus, cada um com si. Meu, olha a cura que o cara ganhou ali.
Calma, eu tenho o quê? 100, mais 60, mais 45, 350, não errei. Eu deveria ir base, mas você que sabe. Só dá uma machadada lá assim de graça, né? Toma outra. Fica perto, fica próximo, fica de lado. Mesma jogada, Yato? Oh, mano, acabou a mana pra ult de novo. Eu fiz a conta errada. Ah, eu vou base, hein? Fica aí. Vai lá, vou esperar aqui na torre deles. Não, espera lá, espera lá. Cheguei agora! E aí, Pedro Família! Homem aço provocando. Os caras tão brigando. Ah, não vai ter ward aqui não, né? Ô louco, me deu um beijo e foi embora! Aqui, humilde! Pô. Humilde! Cara, tu viu isso? Que vi, cara humilde! Ele chegou do meu lado, me deu um beijo. Tipo assim, vai lá, amigão. E foi embora, deixou em base. Ô louco. Caramba, que racão humilde, rapaziada. É, no por bronze que assim? As coisas estão melhores do que no diamante. Os caras são muito humildes, mano. Tinha um ward na bucha, os caras levaram o mesmo engage. Acho que não tinha ward não, cara. Não faz sentido os caras tomar o mesmo engage, só que com visão dessa vez. Se os caras tomam com visão e depois tomam sem visão, dá até pra entender. Mas, olha... Ô, Yato, vai começar o show de malabarismo aqui, Yato. Será que tu é? É, pode, você pode ficar aí no camarote, só assistindo. Ah, tá bom, então. Tava assistindo. Você pode assistir, Yato. Você pode assistir, Yato. Fica assistindo aí. Que isso? Corre! Não, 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 não. Não, não. Tem uma mana não. Tem uma mana não. Uou! Assiste aí, Yato. Show de malabarismo. Pô, minha skin acendeu, ó. Coitado dos caras, velho. Eu falei pro Yato assistir, ele não ficou assistindo mesmo, galera. Não fez nada, mano. Esse Yato é um camaroteiro mesmo. Rei do camarote, já ouviram falar? Valeu, valeu. É o Yato, mano. Não sabia, não. Tava rei lá do camarote. Ô, Yato, eles querem ajudar ali, mano. Eu tô fingindo que nem tô vendo. Nem sei, eu pedi, eu multei todo mundo. Eu vou aqui, lá na base, rapidão. Eles fazem, pô. Eu acho que eu vou lá no top, mano. Perdido. O Trinda tá 2-1, hein? O Trinda tá ganhando, né? Ih, ó o ult do maluco. Olha isso. A gente vai perder o Drago porque a gente não ficou lá, Yato. Que isso não, cara? O cara vai roubar a rua. Quem aí do Cremerote? É o Yato mesmo. Valeu, valeu. Mano, ô Yato, na moral, Yato, você desligou o monitor, o que que você fez? Você tá indo pro bot. É... Quero salvar os caras, posso não? Tinha uma catapa aqui, eu tinha que pegar essa catapa. Tá. Agora eu posso ir. Não, agora sim, cara. Peguei a catapa lá. Agora eu cheguei. Vim ajudar a levar o top aqui, ó. Ih, tem a MF aqui, ó. Ô, louco. Vou solar MF, hein. Ih, tem um Veiga ali. Viu? Quase solou, o cara falou que eu sou bom. É, tem um Veiga indo pra aí, assim, alguém pode me ajudar aqui? Ô, Yato. Você é uma Leone, Yato, dá seu jeito aí, Yato. Ô, coisinha. Por que ele correu pro teu lado, mano? É meu? Teu.
Graves achou que ia me... me estourar. Calma aí, mano. Deixa eu pegar... Toda hora esse cara tem flash, mano. Da FFI, os caras loucos pra ganhar, Yata. Só pula, Yata. Só pula, Yata. É que eu não tenho mana, senão eu pulava. Ah, perdi meu machado por causa de tu, Yata. Ah, para, mano. Ah lá. Era só fazer isso. Era só fazer isso. Eu fiz, cara. Você não viu, não. Saiu com lag, né? Foi mal, foi mal. Saiu atrasado. Foi mal, Yata. PBE. Ah, perdão, perdão. Pinga o seu pinga aí que tá com lag. Pinga que tá com lag. Não, tô com lag mesmo, pior que eu tô, olha lá. Tento ajudar o cara, mas o cara não reconhece que eu ajudo ele, mano. Foi mal, não, eu tô irreconhecedor hoje. É, o quê? E o celular ficou meio bom? Aí já não é mais. Ih, eu tô parado aqui, ó. O Five, os caras tá morrendo ali, ó. Tem problema, eu quero fazer head primeiro. Ah, entendi. Você fez já o head? Fez. Tá bom. Caraca, acabou meu machado, mano. Tá em promoção aqui, mano. Acaba muito rápido. What the fuck? Tem T1 ainda, nem vi. Nem vi, cara. Tinha T1. Quem tá fazendo? Bem, prioridade, né, rapaziada? Oh, falaram no meu chat que você é desumilde, eu concordo. Também concordo. Tome. Sem problema não, eu sou malabares da cura, rapaz. Eu só não tenho... Sou muito... Cai, ladrãozinho! Ah, 3 mil reais, cara. Tá jogando de Draven, tá desumilde. É, né? Caralho. Não, vou quitar aqui. Calma aí, rapidão. Tem até um ward aí, ó. Pegar outro boneco. Mano, olha isso aqui, ó. Ai, não dá pra ver, não dá pra ver. Dá, calma. Abre o olho, pô. Cheguei muito atrasado. Que isso, cara? É a segunda partida. Segunda vitória seguida. Isso. A gente perdeu pros caras bronze, mano, na primeira partida. Não, aquele cara era muito bom, cara. Não dá. Estou chegando. Lógico. Boa, hein? Ah, você tá com a espada furada também. Pô, ainda não vi esse teu machado. Na moral, meu machado cai toda hora, ninguém pega, mano. Pega, Yata. Aí, ó. Humilde, hein, Yata. Deixei pra tu. Valeu, não. Ai! Ah. Ele tava sem bagulho, ele. Caralho. Alô, alô. Aí você tá metendo louco. Viu, tudo bem, tio. Os caras veio agora pra cima de mim. Sou muito bom, mano. Solado! Ai! Alô, voltei! Deu pra te salvar, Yata, não deu. Meu curar tá muito caro, curar. Não podia ter usado isso. Se seguir humilde. Não, eu morri porque eu tinha item na base. Claro. Bem mais rápido. Mentira, eu não tinha não, mas... Jogando bem. Prioridade, olá, se chama. Opa, uma kill lá. Foi embora. Vou dar TP, eu não tenho TP. Boa, gostei. É, vai que ele tá ali deitadinho no mato, né, escondido. Meu, morreu. Não, lutou. Correu. Ah, mano, para. Não vou correr atrás desses caras, não. Vou ficar aqui mesmo. Ele ficou parado aí. Ô, Five, ajuda aqui rapidão. Não. Deixa eu farmar aqui esses minions. Olha onde os caras estão lutando, tipo, dentro da nossa jungle, mano. O jogo... Alô? Porra é essa? Eu tô chegando. Meu! Ô, Yato, ladrãozinho. Não ajudo mais. Ué, que é isso, cara? Sou leio. Ah, ajudo mais. Solado. Esse solado lá. Quem viu que ele foi solado, viu. Quem não viu, aí eu já não posso fazer nada. Uma ward. Duas ward. Três ward. Quatro ward.
Nossa. Ah, mano. Queria farmar só. Ih, tá no mid. Boa! É meu! Solei. Solei solado. Lost, ele tá tentando roubar minhas kills, cara. Não dá, não dá. Eu aqui, ó, mal humilde. Olha lá, roubando minhas kills. Eu ia matar esse cara aí, quando eu ficasse vivo. Tem nem manda pra rodar machado, os caras tão correndo de mim. Ó, como vai. Essa é boa, hein. Tô cego. Pô, quero ver, calma aí. Mano, quem tá vendo que faz só roubar kill? Opa, alô, alô, sua moto ali. Morre, morre. Meu amigo, tá de hack. Que porra parece que ele usou em mim, que dá muito dano. Ô, minha skin apagou de novo, mano. Ah, não. Caraca, mano. Não é possível. Oh, gente, tá de hack esse cara. Vai, Yato, só olha. 3, 2, 1 e... Morreu. Esse Yato não faz pouco nada. Medo, ele, pouco cara. Medo. Não faz nada no game. Vou pegar isso aqui pra eu tancar, rapaziada. Que já que eu não tenho suporte, eu vou tancar. Yato é de Yato. Tu viu? Yato veio putaço. Vral, vral, meu vral. Deus. Deslizando em vários minions, não deu um hit em ninguém, velho, só morreu. O cara me seguindo aqui, mano. Que sabe o que eu vou fazer, galera? Vou fazer isso aqui eu vou ficar imortal. Vou roubar, hein? Vou roubar, hein? Vai. Puta que pariu. Bom roubo. Viva! Não, queria acender minha skin, só isso. Tá. Já pode trocar o Yato pela Rek'Sai? Posso lá. Ih, deu 10 pra frente, Yato. Tô cego, tô cego, tô cego. Tô sem machado, Yato, vai. Ih, ele não vai ficar aqui, né? Ah, de novo, mano. Para, esse machado tá muito molhado, mano. Não para de cair no chão, cara. Bate. Boa. O cara tá louco, cara. Pô, essa skin é muito bonita, mano. Você não acha, não? Ô, você tá morrendo aí? Foi mal. Não, tô só fazendo um teste. Ah, lógico, lógico. Pô, tinha batido. Os caras com a flash on, mano. Pô, ganhou o jogo logo aí, na moral mesmo? Yato, a torre tá ficando em mim, Yato. Ok, eu tenho a ver com isso. Caralho, vem cá, como vem? Flechou, botou eu e ele dentro da prisão. Vai ficar comigo aqui, desgraça. Ô, Zebar, vamos do? Bora, bora. Puta que pariu, mano. Valeu, valeu. Tem como, não. Aproveita enquanto o Draven tá forte. Qual que é o objetivo, caralho? Só pensa em kill. Ô, louco. Falar, eu não. Vocês que só pensam em morrer. Calma, vamos ganhar o jogo, Yato, na moral. Porque, olha, perder de novo é foda. Ganha isso aí, tô nervoso. Lógico, já. Né? Ah, mano, isso aqui é no bronze, cara. Porra, vocês também, hein? Reporta. Poxa, meu ADC. Que... Cala a boca, Yato. Tá. Tá. Vou ganhar o jogo. Agora. Sem esse super ruim. Bora, deixa eu fazer um head aqui. Ô, o cara falou que você não vai nem sair da base. O cara lá no bot. Quê? O cara falou que você não vai nem sair da base. Cadê? Ele falou que quando... Se eu fechar meu item, não vai sair da base. Ui. Vou chorar. Quero não, mano. Se solado, hein? Se solado, hein? Mano, o Mouse arrautou no Rakan. O Rakan não perdeu nem 10% da vida, cara. Eu ainda acho que esse Mouse Rakan começa a andar quando... Olha o Yasuo lá. Pô, jogou bem.
Caralho, 172554. E eu que não ganho o jogo, porra. Tudo bem que, mano, a gente tá trolando, mas... Eu tenho mais kill que todo mundo, menos tu, tirando assim, né? Peraí, hein? Ih, ela falou sai, demônio. Pulou. Ai, ai. Mata. Posso correr? Não dá pra jogar com 5 não, mano. Como não, na moral, o Yato serve pra nada mesmo. Eu tô avisando. Ô, louco. O cara tá avisando. Meu amigo do céu. Coitado do cara. Eu tô falando, eles vão ganhar. Vem, Barão, você... Mas você tá morto. Caralho. Time, vocês não dão dano? Dano. Como vamos ganhar? Cadê? A Leona... Que é ruim, tem mais kill que valeu. Vocês. Assim fica difícil, galera. Porra, assim é meio complicado ganhar. E ator? Eu vou lá no barão. Eu vou solar barão. Não, humilda. Só faz o cerco lá. Bora, bora, bora. Faz o cerco. Sinaliza mid, sinaliza mid. Aqui, ó. Vão bot, galera! Essa é a hora. Isso. Aí vai vir todo mundo aqui, os caras vão vir pra cá, mano. Quem tem smite aí? O smite tá morto, mano. Ó o Trinda lá, quer matar o Trinda não? Bora, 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 bora. A gente mata ele. Só não deixa ele chegar em mim. Calma aí, Yato. Ah, Yato, já perdi meu machado, Yato. Que? O cara morreu de quê, mano? Eu dei ignite nele. Ah, tá. Ô, porque... espera aí, mano. Que isso? Aproveita. Eu já esquitou. Vai, não perde vida não fazendo isso aí não. Porque... Não. Você que tá aí, eu falei pra deixar o solar, pô. Tá vendo? O cara é ingrato, mano. Não tem. Olha, o cara ainda errou o smite, viado. Ele veio aqui só pra dar o smite, ele errou. Seu ingrato. Olha lá. Vou solar o drag lá, então. Eu falei pra tu ia fazer a segurança ali do lado de fora, Yato. Eu ia matar. É tipo... Eu ninguém aqui, cara. Ah, finge. Boa, não. Finge. Oh, não consigo fechar meu item. Então. Ele voltou, desistiu de quitar. Opa, meu machado caiu aqui. Olha o Trinda aí, ó. Tá sem ult, eu acho. Hein? Acho que não, hein. Acho que sim, hein. Então vem cá, pô. Pô, eu não. Vou solar ele agora? Ah, sozinho eu vou morrer, mano. Tá forte, hein. Deixa o Draven aqui. Olha o cara aí, ó. Tô vendo, relaxa. Relaxa. Só vem. Ué, esqueceu da ult, mano? Você tá full build. E você tá morto, fala. Caralho, olha esse Rakan, viado. Ô, louco. E você tá morto. Porra. Mano, eu tenho 10 kills, eu sou muito bom de Leona, né? Mano, e rastou 9, ah, ele quer estacar passivo, entendi. Caralho. Quê? Ah. Rapaziada, a gente tá jogando de zoeira, tá? A gente tá jogando sério não, pelo amor de Deus. Ah, não. Não, deixa só o Yato tá jogando sério. Olha. Yeah. Ah lá, viu, ó. Ai. Aí ele aqui, Yato! Nem vi, Yato! Mata lá! Tô cego, Yato!
Oh, tô tocando a torre aqui. Tô te curando, tô te curando. Ai, ai, morri, pai, não tem. Sou muito... Morre não, ya. Easy Graves. I'm going in for murder. Oh, pay attention, Mr. Officer. Never gonna catch me, you're never gonna catch me. No, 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 no.